Olá pessoal, mais uma vez aqui com uma novidade aqui no canal, né? Esse aqui é a embreagem do Kia Sportage, tá? Do Kia Sportage. Pra mim isso aqui é uma alegria em pegar esse kit de embreagem. Como você pode ver, tá bem gasto aqui. Eu vou ter que fazer uma solda aqui, então logo ela vai cortar.